harness so I can push in. Quando tá cheio, passo com maior, já uso ele. Ah, tá desse mas diferente, jeito. Que vai, eu vou pegar uma daqui. Aí é desse jeito, senão não tem jeito. Então hoje caiu um abacaxizinho mesmo. Vou fazer a muda dele. Ah, é. Você tem um abacaxizinho? Tem. Eu tá com flor, tá com abacaxi.